Governadores, generais e senadores com certeza deixaram sua marca no mundo e sabemos muita coisa sobre como viviam. Mas e todos os outros romanos que não deixaram estátuas nem monumentos? E todos os milhões de anônimos que nunca chegaram aos livros de história? A maioria dos cidadãos romanos não vivia em vilas de mármore com pisos de mosaico e aquecimento central. Só que restaram apenas os prédios dos ricos. Como os romanos comuns viviam, em grande parte não ficou registrado. Eles fazem parte do que ainda não sabemos sobre Roma. O que ainda não sabemos sobre Roma, com Terry Jones. Permitam-me apresentar um cidadão romano comum. Na verdade, não sabemos o nome dele, mas eu espero que ele não se importe se o chamarmos de Marcos, apenas um nome fictício. Marcos foi uma das milhares de pessoas que morreu em Pompeia, com a erupção do Vesúvio em 79 DC. Bom, vamos supor que ele tivesse uns 60 anos. O que ele teria visto na vida? Afinal, que tipo de vida Marcos teve? No tempo de Marcos, Pompeia era uma cidade de umas 20 mil pessoas. Vamos supor que Marcos não fosse membro da elite governante, que fosse um homem comum trabalhando para ganhar a vida. Bom, vamos imaginar um sapateiro fazendo sandálias comuns para o romano comum das ruas, como ele. Em que tipo de cidade ele estaria vivendo? Eu sempre imaginei que a vida em Pompeia devia ser muito legal, com aqueles lindos pátios cheios de sombras e elegantes colunatas e sofisticadas salas de jantar com afrescos nas paredes. Mas a vida era assim mesmo para a maioria dos romanos? Desenhos de Pompeia. Desapareceu desta loja um vaso de bronze para água. 65 sestércios de recompensa para quem o trouxer de volta. Caso se indique o ladrão com quem possamos recuperar nosso bem, 84 sestércios. Eu aposto que quem roubou este vaso não jantava em salas elegantes cheias de afrescos, nem discutia filosofia junto a colunatas. Esta era uma sociedade com um vasto abismo entre o rico e o pobre, mas talvez não tenha sido sempre assim. É quase impossível imaginar como era a vida para os pobres. É preciso ir para um país de terceiro mundo muito pobre para chegar ao padrão de vida deles. Uma fantástica diferença entre os muito bem de vida e os pobres. Nenhum carro, nem geladeira, nem telefone. Uma pobreza pré-industrial. As evidências arqueológicas sugerem que houve uma época quando a diferença entre classes não era tão ampla. Antes de ser absorvida por Roma, parece que Pompeia era constituída de casas quase todas do mesmo tamanho, a maioria com jardins e muitos espaços abertos. Mas depois da integração romana, no primeiro século antes de Cristo, o caráter da sociedade pompeiana parece ter mudado. E hoje, o projeto anglo-americano em Pompeia está juntando as peças das provas dessa mudança. O chefe do projeto, Rick Jones, da Universidade de Bradford, acredita que a romanização pode ter aumentado esse abismo entre ricos e pobres. Depois da tomada da cidade pelos romanos, o que existia antes como três casas foi transformado em uma grande casa, começando por aqui até aquele lado de lá. Mas isso não indica que antes de se tornar romana havia uma sociedade mais igualitária em Pompeia? Parece que sim. É difícil saber quantas pessoas viviam na casa grande. Pode ser uma grande família com vários criados, etc. Mas está claro que antes havia três famílias. Marcos teria crescido numa sociedade que cada vez mais se polarizava. Ele veria algumas famílias enriquecendo, enquanto as famílias mais pobres perdiam sua condição de independência. Na área rural, as áreas dos camponeses eram compradas pelos ricos e os homens engolidos pelas cidades. O que estamos vendo é o desaparecimento completo de todas as pequenas fazendas e sua substituição pelas imensas vilas. Ora, isso na verdade traz junto o desaparecimento de muitas das pequenas aldeias, de modo que
As pequenas aldeias dependiam de... Tinham feiras, era onde se votava, tinham um papel na vida dos fazendeiros. Quando não se tem os pequenos fazendeiros e quando a terra de plantio fica sob a posse de senhores ausentes, grandes senadores romanos, a pequena aldeia deixava de fazer sentido. Muitas aldeias rurais ao redor de Roma se tornaram cidades fantasma. E um comerciante urbano como Marcos tinha uma vida muito diferente da vida de um camponês independente de tempos remotos. Ele não teria onde plantar seus próprios legumes ou criar um porco. Talvez nem tivesse um lugarzinho para cozinhar. Dependeria de ganhar dinheiro para comprar comida. E nas ruas de Pompeia podemos ver como a vida de Marcos teria sido muito diferente da de seus antepassados. E mais um bar. Puxa, deve ser o 50º bar que encontramos. Bom, tem muitos. Vai ver que gostavam de beber para ter saúde. Até parece que em Pompeia, a cada duas lojas, uma é um bar ou uma lanchonete. Os pobres das cidades se amontoavam em pequenos apartamentos, sem os meios ou tempo para cozinhar as próprias refeições. Em geral, contavam com fast foods e comidas prontas das lanchonetes. E o que exatamente Marcos teria comido? Suzanne Evans, especialista em cozinha romana, me levou para comprar um típico almoço romano. Acho que ele viveria principalmente de coisas como repolho. Repolho? Ah, repolho. Tem repolho. É. E alho, sem dúvida. Acho que devemos levar uns dois alhos. Todo mundo comia alho? Bom, não. Eu acho que, em geral, ele tentaria temperar uma comida em soça, mas era incluído em muitas receitas, como hoje. Aí tomate, será sem que... Sem tomate, sinto sem tomate? Muito. Sem tomate? É, os tomates vinham do México. É, todos esses molhos italianos eu não Desculpe, não posso levar nenhum. Todos têm tomate? Não, nenhum. Tá bom, e arroz? Pessoas muito ricas têm um arroz, um bom vínculo comercial com a Ásia. Mas não, nada de arroz para Marcos. O arroz seria então um luxo, um item de luxo. Sem dúvida nenhuma, um luxo. Só os romanos ricos, glutões, comiam isso. Comer arroz. Bom, grão de bico. Ah, grão de bico, aqui está, aqui embaixo. Sei. Mas eu acho que um dos motivos também, os problemas de fazer comida em casa, é porque o grão de bico precisa ficar de molho uma noite, cozinhar uma hora e meia. Ele tinha que manter o fogo aceso esse tempo todo, só para cozinhar o grão de bico. E isso daria liga. Então, depois de cozinhar, isso tudo seria misturado com farinha e é o que se tem, como um mingau com o grão de bico. Bom, isso seria uma iguaria especial, uma vez por semana, assim, sei lá. Talvez uma coisa assim. Se ele fizesse um par de sapatos muito bom, poderia ser recompensado pelo açougueiro. Esta é uma linguiça tipo grossa, comum, seca. É, com muita gordura. Não é comum. E com muito sabor, com muitos temperos. Então, o que temos aqui, basicamente, são os ingredientes que Marcos teria para uma refeição para ele. Só que não seria nada assim, ele teria comprado não, pronto. Não, ele compraria já preparado. Seria conveniente vivendo só para si. Eu suponho que seja como hoje, quando se não for um camponês que vive da terra, que planta o seu alimento, vai depender de outras pessoas para embalar as suas refeições. Isto é o que se chama de cultura de dependência, quando não se cultiva o próprio alimento. Depende-se de outras pessoas fazendo a comida, embalando para você e você tem de comprar. Vimos a diferença entre as compras modernas e o que um antigo romano da classe de Marcos faria. Parece meio triste, não é? É, parece mesmo, não é? Eu tenho pena dele agora. Eu tenho certeza que quando cozinhar vai ficar uma delícia. Numa cozinha romana reconstruída, Suzanne reconstruiu o almoço de um trabalhador romano. Podíamos colocar um pouco de ervas picadas, um pouquinho de alecrim moído, talvez algumas folhas de sálvia. Assim ele vai ter um pouco de sabor. É um belo prato para viagem, então coloco as ervas. Vamos juntar algumas folhas de couve rasgadas também. Prontinho. Agora, depois que colocamos isso, na verdade é o tempo que a couve leva para cozinhar. E o que ele vai pagar a você por este prato? Bom, umas duas solas novas num par de sapatos, talvez. É assim o trabalho que da manhã. Então, ele podia trabalhar por essa comida. É, podia ser. É muito difícil estimar as taxas de câmbio. Sim, sim.
E como se chama esse prato? Poulsen. Poulsen. É, Terry, parece meio repulsivo, não é mesmo? Repulsivo. Tome seu pilão, Terry. Ah, isso aqui é queijo temperado, não é? É, sim. É um sabor muito forte de alho. Alho. Você então, vai primeiro colocar alho, a cabeça de alho todinha aí dentro, hein? Inteiro. Todinho. Ah, tudinho, entendi, entendi. Um aí pouco de sal. Tô uma amassada, não é? É, aperte com bastante força contra as ranhuras do fundo. Ah, você tem ranhuras no fundo, entendi. É um trabalho duro. A aristocracia, ela usava alho. Um pouco na culinária para dar sabor aos molhos que acompanhavam alguns pratos de carne, é claro. Sim. Na verdade, eram os pobres que usavam o alho. E eram bem conhecidos por causa do hálito forte. Ah, entendi. Então, se exalasse cheiro de alho, seria de uma classe inferior, não é? É isso? O que eu diria. Ah. Agora, vamos acrescentar... É um tipo de erva, na verdade, mas essa aqui é ligústica. Sei. Repetindo, isto seria o mesmo tipo de coisa que a aristocracia usaria ou eles teriam outros tipos de ervas? Eles teriam todo tipo de variedade, mas muito mais do que isso. Eles estavam sempre prontos para comprar temperos que eram trazidos de toda parte do Império Romano. Isso é ligústica e o que mais? Ligústica e esse aqui é arruda. Sei. Um sabor de pimenta. Podia ser uma coisa arruda. Crescendo na beira da estrada. É muito provável, muito provável. Sei, sei. E com certeza junto à porta dos fundos da nossa lojinha aqui. Então já temos os nossos temperos da classe inferior amassados. Tem um cheiro ótimo, sente só. Deixa eu ver. Tem mesmo. Na verdade ótimo, é ótimo, tem um cheiro muito bom mesmo. Prontinho. Não tem nada que seja ruim aqui. É verdade. Agora eu vou misturar essa picota bem misturadinha. Isso tá bom? Mesmo. Acho que é bastante? Ah, sim. Deixa eu provar. Que tal? Uma delícia. Um pouco picante. É, um bem sabor picante. O sabor é bem picante, sabe? Mesmo, com muito alho. É a ligústica que deixa não, picante? Não, não é a ligústica, não, é a arruda. Ah, é a arruda. É que dá esse apimentado. É muito gostoso. É, realmente. Eu acho que ele comeria isso com pão. Você não eu acha? Eu tenho um pouco de pão aqui. Tem um pouco de pão aí? E este foi feito hoje. Foi feito hoje cedo, não é? Não é pão romano. É uma verdadeira receita romana. Tem coisas como mel, azeite, pronto, farinha moída na pedra e fermento, é claro. Bom, não é? Muito bom. Tá bom, então o que o Marcos tomaria comendo isto aqui? Bom, eu suponho que ele tomaria água mesmo, sabe? Ele teria água para beber com o café da manhã, mas num dia especial, num feriado, no final de uma boa semana, ele poderia optar por Molson. Molson? Molson, né? É um tipo de vinho? É, esse é o equivalente moderno do Molson. Ah, tá bem. Obrigado. Isso está diluído, não é? Isso seria como está agora, já diluído. Mas, em geral, quando é feito, seria mais espesso. Bom. E seria diluído com água, com mel, temperos. Pode imaginar isso aquecido, talvez? É aquecido, sabe? Seria muito bom. É bastante adocicado. Ah, sim, adocicado seria, por causa do mel. Alcoólico. É, bastante potente, sim. Então estavam sempre se embebedando, Na verdade, era muito rude fazer isso, se embebedar, maus modos. Os romanos, não? Não tanto assim quanto as pessoas pensam, não. Imaginamos que ficavam todos deitados, Não, eu acho que não. É claro que acontecia, mas não sempre. Eu ouvi falar alguma coisa em algum lugar, alguém dizendo que muita gente comia de pé o tempo todo. É, podia ser, sim, num bar, era possível, numa taverna, aí sim se comia. Mas, em geral, é sabido que os romanos ficavam deitados. Os aristocratas deitavam para comer e os servos e escravos atendiam. Mas era um sinal de quanto se estava bem de vida. Exatamente isso. Não apenas se podia sentar, deitar, mas podia se deitar. Também, claro. Uma dieta para os ricos e famosos era uma experiência totalmente diferente. Bom, era assim que os nobres comiam, reclinados num triclínio. Salve! Claro, comer deitado era simplesmente um jeito de se exibir. Demonstrava não só que se tinha tempo para se regalar com longas refeições, mas que se podia ter muitos escravos. É bem esquisito se apoiar em um braço, só dava para usar uma mão, então não dava para usar faca. Tinha que ter alguém para picar a comida para você. Um buffet ao estilo pegar com os dedos era a regra no triclínio. E isso está bem longe de Marcos fazendo lanchinho rápido numa loja de rua. Este abismo entre ricos e pobres se ampliou com o desenvolvimento do império. Uns poucos se tornaram muito ricos, enquanto a maioria afundava na pobreza. No entanto, havia uma coisa que todos os cidadãos romanos, fossem ricos ou pobres, podiam aproveitar quase que como iguais.
Enquanto o Império Romano se expandia, os milionários passaram a ser extremamente ricos, enquanto os pobres continuavam mal instalados e frequentemente subalimentados. No entanto, havia uma coisa que juntava ricos e pobres, e isso era a água. Os romanos eram loucos pelo negócio. Construíram enormes condutos de pedra para trazer a água até o próprio centro de suas cidades a custos fenomenais. Mas valia a pena, porque para a maioria dos romanos, os banhos eram o ponto alto do dia. E aqui, na cidade de Herculano, a erupção do Vesúvio preservou os banhos milagrosamente, quase que em condições intactas. Marco saiu do barco e chegou aqui primeiro. Ele chegou e achou esta enorme área aberta. E se Marcos, nosso sapateiro, tivesse vindo a Herculano procurando trabalho, é aqui que ele teria feito seu primeiro ponto de parada. Porque os banhos eram um lugar onde todo mundo encontrava todo mundo. Ah, veja só, isso aqui é muito lindo. Não é veja formidável. Só, ele poderia entrar aqui e usar essas instalações todas. Bom, eu acho que a ideia dos tempos antigos era procurar juntar a comunidade. E os banhos são a grande chance onde todo cidadão, fosse rico ou pobre, só se pagava algumas moedas para entrar, quase que uma quantia simbólica. Talvez, com sorte, algum homem rico declarasse uma semana de banhos grátis e pagasse tudo depois. Marcos está nu nesse momento. Está entrando aqui para cuidar de si dúvida. Mesmo. E um jeito de saber qual é a condição social de Marcos é quando ele é bronzeado. Uhum. Porque os ricos têm tempo para se bronzear ao sol, para fazer exercícios, para se exercitar no ginásio. E o culto ao corpo maravilhoso está aí. E provavelmente o nosso Marcos vai ter um corpo mais branco e flácido. Ele é só um sapateiro. E ele está trabalhando o tempo todo. E assim ele era um dos vexames públicos. É. Não ter um corpo maravilhoso treinado no ginásio que mostra que você não chegou lá. Tem uma cascata de água limpa, quente, jorrando e caindo nesta piscina. E aí... Olha, eu acho que eu vou entrar um pouquinho aqui dentro. Pode ser que esteja muito quente, mas eu vou. Os médicos se inquietavam muito com isso. Diziam que se você tivesse um pouco de febre, devia ter cuidado. Não passar direto para o mergulho no quente. Não podia exagerar. Bom, então chegamos à piscina de água quente. Está quente. Está muito quente. É uma jacuzzi. Podemos entrar escorregar por baixo dele, né? A água quente saindo, sabe? Estaria saindo bem daqui. É. Por quanto tempo poderiam ficar, hein? Olha, eu podia ficar uma meia hora aqui, depois que se acostumasse, mas eu acho que tem uma fila de gente querendo entrar. Também. Ele quer entrar? O nosso Marcos está querendo entrar. Tá bom, também. Desculpe, Marcos, vamos sair para você entrar. Mas mesmo com água, parece que os ricos ganharam. Como sempre, havia aqueles que sabiam como se aproveitar da situação. Sexto Júlio Frontinus, um ex-governante da Bretanha e supervisor do abastecimento de água em Roma, observou que muitos dos latifundiários, através de cuja terra a água era transportada, interceptavam o conduto, resultando na interrupção do curso de água dos aquedutos públicos a específicos indivíduos. Os ricos e poderosos na antiga Roma gostavam de demonstrar a riqueza. E um pobre sapateiro como Marcos teria pouca dúvida sobre onde procurar trabalho.
Onde quer que se encontrem ricos, também se encontram pobres, porque os ricos precisam dos pobres para cuidar deles, para serem seus escravos, seus servos, seus defensores, seus comerciantes. Uma coisa óbvia que os amigos fazem é visitar uma casa rica e bater a porta. E não precisa nem bater a porta, porque os ricos, por característica, mantinham as portas abertas. Então você pode ir entrando direto. E diz, chefe, então, com licença. Ele poderia vir até aqui e entrar sem nenhuma apresentação? Iria arriscar. E com licença, chefe, não teria por acaso alguma coisa para um velho sapateiro? Esses ricos, que coisa. Esses nobres são todos iguais, não são? Bom, esta porta... O que tem? Ela leva direto à escada que vai para... Ah, tem uma escada subindo, é? E essa porta leva... É um corredor bem longo que vai para um tipo de pátio. E tem um plano depois disso. E aí tem um pequeno conjunto de degraus subindo ali por trás que dá acesso a outro plano ali. Onde os pobres moram, o que fazem, é o mais difícil de investigar, porque eles gastam o mínimo. Agora, os ricos, você sabe o que fazem, porque estão assentando lindas pedras no pavimento ou criando um átrio maravilhoso, qualquer coisa, e isso sobrevive. Esta casa de estrutura bastante frágil, feita de madeira com partes de pedra no meio, é a primeira coisa que vai num terremoto ou numa erupção, etc. E, tipicamente, no registro histórico, não se vêem as estruturas mais frágeis onde os pobres moravam. Estudiosos modernos analisaram os ossos e, osso após osso e cadáver após cadáver, constataram que sofriam de grave deficiência dietética. Os pobres nas cidades do Império Romano eram muito pobres mesmo. No início, antes de os romanos conquistarem, havia uma sociedade muito mais nivelada. O abismo entre os ricos e os pobres teria sido muito mais modesto. Mas, após a conquista romana, os ricos começaram a explorar. O império é um sistema de exploração. Em Herculano, esse abismo entre ricos e pobres a tornou exatamente o lugar onde um sapateiro como Marcos poderia procurar trabalho. E o bar local? Pub? A pubina? Bom, mas ele poderia Acho que seria um ótimo lugar para parar, porque você poderia perguntar para as pessoas. Com certeza haveria algumas pessoas parando por aqui no bar e poderia perguntar por aí, sabe, alguma vaga para um sapateiro nessa região. Olha aquelas ânforas que eles guardavam nas prateleiras ali. Supostamente teriam diferentes marcas de vinho, cada um com um recipiente e ânfora de formato diferente. E depois bem em cima dá para ver um leito, o canto de uma cama. Lá estão as instalações da moradia, em cima. Dá pra ver, lá está a cozinha. Está vendo aquele bloco no canto? A comida era feita em cima da estrutura de alvenaria. E depois, bem em cima, se fazia o fogo. E ele punha um tripé sobre ele e punha um pote bem em cima. Mas seria carvão, para não ter muita fumaça, mas ele não tem uma chaminé lá em cima. Então, sem dúvida, a fumaça vai direto pra rua. No mundo romano, a riqueza estava ali para ser exibida. E mesmo se não a tinham, alguns procuravam fingir que tinham. É um exemplo muito bom. O lugar é o tipo de casa que ele gostaria de ter. Suponhamos que ele ganhe muito numa nova linha, um novo estilo de sapatos, modas enviadas pelo imperador. Ele faz sapatos, ele ganha uma pequena fortuna, modesta, sabe? Este é o tipo de casa. No começo parece bastante apertada porque tem o átrio e o implúvio, mas acima de tudo os seus olhos são presos no momento em que ele entra pela porta da frente por esse mosaico muito vistoso ali no fundo. Lá está Netuno, todo de bronze. E realmente você é atraído e vem e vê seus lindos mosaicos e entramos para admirar o mosaico E, na verdade, esse espaço é meio que uma piada, porque é um espaço para todo fim. Isto aqui é um jardim. Isto é a fonte. Isto é a sala de jantar. Isto é tudo. Isto é o orgulho e a alegria dele. Isto é o triclínio. A casa de Netuno é a prova viva de que a arte da ascensão social estava viva e saudável no antigo mundo romano. Também é um lembrete claro de que nas cidades provincianas, como Herculano e Pompeia, havia um grande abismo entre ricos e pobres. No entanto, ele era ainda bem maior na própria Roma. Roma era o coração de um vasto império. Atraía os pobres e os itinerantes de toda a parte do que hoje chamamos Itália e muito mais.
E se Marcos não conseguisse encontrar trabalho em Pompeia ou Herculano, ele poderia ter vindo para a grande cidade. Se Marcos tivesse vindo para cá, o que teria encontrado? Sem dúvida, a vida no coração do maior império do mundo deve ter sido um mar de rosas. Roma conquista toda a bacia do Mediterrâneo. Entre 200 a.C. e o nascimento de Cristo, Roma passa de maior cidade da Itália à capital de todo o Mediterrâneo. E entre os anos 0 e 1 da era cristã, basicamente, toda a riqueza do Mediterrâneo, da Espanha até o Egito, da Síria à Grécia, está convergindo para a cidade de Roma. Roma tragava toda a riqueza do Mediterrâneo. Isto criou enormes disparidades, não só entre a riqueza de Roma e os postos avançados do Império, mas dentro da própria Roma. A cidade de Roma era imensa pelos padrões antigos, havia 1 milhão de pessoas, as ruas eram pavimentadas com ouro. Era uma visão que, se você fosse para Roma, poderia fazer fortuna. E claro que alguns conseguiram, mas também era um lugar onde a mortalidade era muito alta. Os doentes se banham primeiro, depois as mulheres, depois os homens. Era como hospitais modernos. É aí que se pegam doenças, porque a limpeza e a sujeira andam de mãos dadas. Grandes buracos do lado de fora da cidade, onde os cadáveres espalhavam odor de animais, carcaças de animais mortos, tudo atirado junto. Aquele cheiro devia ser horrível. Então, é um lugar de oportunidade, um lugar de sujeira, um lugar de crime, mas é um lugar onde se vêem templos brilhando com cintilantes tetos dourados, palácios como ninguém jamais vira. Era de cair o queixo. Nada do que Marcos tivesse visto em Pompeia poderia tê-lo preparado para a paisagem de Roma. Estas construções têm uma escala completamente diferente de qualquer coisa que ele jamais tenha encontrado. Exibem a riqueza e o poder dos homens que as construíram. O Senado controlava a vasta riqueza do Império Romano, não para o benefício de pessoas como Marcos, mas para eles mesmos. Agiam como mafiosos, apropriando-se de tudo em que conseguissem pôr as mãos. Era uma sociedade sangrenta, onde imperadores matavam aristocratas. E, por sua vez, os aristocratas se juntavam e matavam imperadores. Então, é uma sociedade extremamente violenta, muito volátil, muito imprevisível. Mas, nisso, o império é administrado por aristocratas que partem para governar a Bretanha e também a Germânia. A Roma que Marcos teria conhecido ainda pode ser encontrada nestas estreitas vielas entre oficinas e fabriquetas que existem ainda hoje, muitas como sempre existiram. Então, o que Marcos, o caipira do campo, teria pensado da vida na maior cidade do planeta? Uma das maiores diferenças que ele teria encontrado na vida em Pompeia teria sido onde morar. A maioria dos romanos morava em grandes blocos de apartamentos de 5 a 6 andares. E atrás de mim está o único bloco de apartamentos de 5 andares que ainda restou dos tempos antigos. Esta é uma verdadeira rua romana, num verdadeiro bloco de casas romanas. Quase não dá para passar. São mais rústicas que as de Herculano, não é? É, mas numa escala completamente diferente. É. Mas se pensar em todas essas lojinhas e oficinas da Roma medieval, este é o equivalente antigo. Estamos entrando você, numa oficina você chega agora, da rua e vê esse espaço aqui. Tem um único cômodo aqui, onde eles podiam, fosse qual fosse o ramo, podiam trabalhar aqui, os clientes podiam vir da rua. E podiam morar, os alojamentos. Então aqui estão os artistas, o pessoal que trabalha na loja morava lá em cima? Resolvemos olhar mais de perto os alojamentos que Marcos teria encontrado para si acima da loja de sapateiro dele. Ah, tem ainda mais para subir? Eu não aguento, claro, hein? Claro, ele ainda vai continuar subindo por muito tempo. Só estamos no começo. Chegamos ao quarto andar. Olha, isso aqui está parecendo mais um corredor. Hein? Pensei que tinha sido inventado no século XVII. Não. Os romanos já tinham isso. É um corredor que leva aos outros corredores. Agora nós entramos aqui. Nós temos que imaginar que há uma porta aqui. Uma porta de madeira. Isso aqui é o início de um apartamento. Mesmo. Então nós vamos bater. Nós entramos e este então é o corredor para uma unidade, um apartamento. E podemos ver aqui 1, 2, 3 passagens para entrar.
Está vendo? Tem umas janelinhas acima delas. Ninguém está ali. Temos um aposento pequeno, estreito, mas com uma janela desse lado aqui. Tá bom, vamos dizer que Marcos ficasse com este quarto dos fundos. Bom, nós lhe demos o pior quarto possível. Então, quando Marcos finalmente conseguisse o quarto, ele o teria mobiliado num estilo simples assim. Só que eu acho que ele não teria um sofá sofisticado como esse. É muito alta classe para o nosso Marcos. E ainda que haja evidência arqueológica de que os romanos tinham cadeiras de vime como essa, acho que nosso Marcos não poderia comprar uma delas. Nenhum aparador chique como os deuses acima, não é? E com certeza não teria uma cadeira chique para sentar. Um balde, um banquinho e um colchão, acho que é tudo o que teria. Muitos dos prédios de apartamentos da Roma antiga também estavam despencando na época. O famoso político e orador Cícero era proprietário e ele reclamava: "Dois dos meus prédios estão caindo e os demais têm grandes fendas. Não só os inquilinos, até os ratos já se mudaram." Claro, Roma era orgulhosa demais para permitir que esse tipo de coisa acontecesse aos prédios públicos. Mas havia uma coisa da qual tinha ainda mais orgulho: comparar-se às ociosas pirâmides ou às famosas e inúteis obras dos gregos com essas estruturas indispensáveis. Os romanos eram muito zelosos da higiene, o que já era bastante ruim numa cidade como Pompeia, com 20 mil cidadãos. E a própria Roma, com seu 1 milhão de habitantes, tinha de descobrir uma outra solução. E aquela que surgiu foi uma muito moderna. Criaram uma rede subterrânea de esgotos e esta é a saída principal para o rio Tíber, que funciona até hoje. Já se sabe que 1 milhão de pessoas produzem 70 mil quilos de fezes por dia. Isso é mais ou menos o meu peso em sólidos a cada 2 minutos. Por isso, alguns dos esgotos eram bastante grandes para se passar com uma carroça. Até as pequenas cidades consideravam a higiene um elemento chave para o bem-estar. Aqui em Pompeia parece haver muitas evidências de privados internos. Há montes de tubos descendentes como este que dão numa fossa ou num esgoto e que estariam ligados a uma privada num andar superior por ali. No entanto, se você fosse pobre, um beco teria de bastar. Se bem que, curiosamente, havia um grupo de comerciantes que ficava feliz se você urinasse junto à loja deles. Assim, o nosso Marcos, enquanto vagasse por Pompeia procurando trabalho, de repente, se visse apertado e quisesse fazer um favor ao pessoal da lavanderia, poderia urinar no pote que ficava fora da loja, porque a urina é rica em amônia e necessária aos limpadores de roupas. Legal poder fazer um favor a alguém urinando. Mas e se a comida fosse escassa? Ou se Marcos simplesmente não ganhasse o bastante para poder comer? A sociedade romana tinha algum mecanismo para lidar com as pessoas na fila do pão? A sociedade pagã, de modo geral, não é uma sociedade assistencial, não é uma sociedade em prol de mendigos. Não existe obrigação de dar, mas há uma exceção. Roma chegou à grandeza porque era uma sociedade de cidadãos. Os exércitos romanos, os cidadãos armados que lutaram pela glória de Roma, podiam votar. Então, na cidade de Roma, havia doações mensais de pão e frequentes exibições ou apresentações de circos, pão e circo. Então, os cidadãos recebiam uma ração regular e mensal de trigo grátis. Pão e circo mantinham tranquilas as massas não privilegiadas de Roma. Mas a maior atração não eram os gladiadores, e sim as corridas de cavalos. Eram 4 times, vermelho, branco, azul e verde. Os fãs se vestiam com as cores de seus times. Sentavam-se juntos, cantavam em uníssono, entoavam melodias dos times juntos e provocavam tumultos juntos. Havia muita aposta e, em tempos mais recentes, os fãs exibiam chocantes cortes de cabelo. E, é claro, era um tremendo lugar para paquera.
O poeta Romano Ovídio, em seu famoso livro A Arte do Amor, escreveu: não despreze as corridas de cavalos se procura um lugar para encontrar sua namorada. Um circo lotado com muitas pessoas oferece muitas vantagens. Sente-se bem ao lado de uma garota e aperte-se contra ela o mais junto possível. Assegure-se de perguntar com o maior interesse que cavalos estão correndo e aí imediatamente torça pelo mesmo que ela estiver torcendo. Talvez um pouco de pó venha a sentar sobre o peito de sua garota. Acontece muito. Não deixe de limpá-lo com sua mão. Se a saia dela se arrastar muito pelo chão, levante a parte suja do pó. E quando receber uma recompensa por sua preocupação, olhe para as pernas dela, ela não se importará. O circo oferece oportunidades para se começar um caso de amor. Marcos pode ter sido um pobre sapateiro, mas não foi o motivo para que não se casasse. Assim, vamos lhe dar uma esposa, Judite. Que tipo de relacionamento poderia esperar o casal romano médio? É muito difícil para nós sabermos sobre a vida das pessoas simples de Roma. Toda a literatura é literatura das classes superiores, não é bem verdade? E alguns memoriais simples das classes inferiores expressando afeição, maridos para esposas e vice-versa, mas na morte. Então, talvez seja a afeição após a morte e não durante a vida. Mas, pelo que podemos dizer, as mulheres romanas podiam esperar uma razoável independência, no sentido de possuir propriedades, poder escolher os maridos, poder se divorciar dos maridos, simplesmente se desejassem. Que tipo de vida a esposa dele vai ter? É uma vida muito restrita como mulher romana? Não tinha metade da restrição das mulheres gregas. Podiam ir a festas, podiam ir a jantares, podiam se socializar com homens que não fossem da família. E sabemos disso, e alguns gregos, na verdade, ficam chocados com isso. E ela provavelmente participaria dos negócios. Se ele fosse padeiro, ela estaria, pelo menos, tomando parte nisso, de modo que é óbvio. Nas classes fora da elite, há mulheres fazendo compras, trabalhando, podiam ir aos banhos. O que eu gostaria de saber é como os homens e mulheres da antiga Roma conseguiam tanto tempo para o lazer. Como era possível para os cidadãos romanos passarem a tarde toda nos banhos ou dia sim, dia não, nos jogos? Poderia ser um efeito daquela arma econômica secreta dos romanos, a escravidão? E se fosse, o que eu gostaria de saber é: era pior ser um romano pobre mais livre ou um escravo? A maioria dos escravos era capturada em batalha, portanto é óbvio que havia muitos, mas quanto? Poderia haver o suficiente para fazer todo o trabalho que precisava ser feito? Há uma antiga estimativa que diz que para a Itália toda havia 3 milhões de escravos numa população de 8 milhões. 3 em cada 8 pessoas são escravas. Isso podia ser bastante. Mas, com certeza, no último século antes de Cristo, pelo menos 1 milhão de prisioneiros foram vendidos como escravos. E muitos chegaram à Itália. E sabemos que as grandes vilas da costa tinham grupos de 40 a 60 escravos. Tinham de ser enviados para a Itália, tinham de ser vendidos nos mercados de escravos, tinham de ser comprados pelos proprietários. E isto sem contar os mais educados, os gregos e os escravos domésticos e, sabe, as dançarinas. Como os escravos e proprietários se relacionavam? E quem podia ter escravos? Por exemplo, Marcos, um sapateiro, podia ter um escravo? Facilmente podia ter 1 ou 2 escravos, talvez uma menina para ajudar a esposa na cozinha e um escravo para ele. Eu acho que, na verdade, é um padrão que, como é que chamamos? A classe média, mas a classe artesã possuiria escravos que morariam com eles na sua própria casa. O castigo a escravos geniosos era severo, podiam ser executados sem julgamento. Afinal, eram simples peças de propriedade. Também podiam ganhar marcas e colares. Um escravo usava uma identidade onde se lia: eu estou fugindo, pegue-me. E quando me devolver a meu senhor Zenenos, receberá uma recompensa. Como aqueles advogados que dirigem por aí com um adesivo no vidro: como é que eu estou dirigindo?
Então, digamos que Marcos se saiu muito bem fazendo sapatos e pôde comprar um escravo. Quanto isso lhe custaria? Não podem ser baratos porque é preciso alimentá-los. Parecido com um carro, tem de pagar o seguro, não só o custo do capital. São os custos de manutenção a ser considerados. Falando formalmente, dependendo da beleza, idade e força, um escravo custaria 4 vezes a renda anual de um camponês. É bastante. São 20 mil dólares, aproximadamente 20 mil libras, alguma coisa nessa ordem. É muito difícil dar um valor atual. Talvez possuir um escravo na antiga Roma fosse um pouco como ter um carro. Algumas pessoas podem comprar um Alfa Romeo novinho em folha, enquanto outras tinham de se contentar com um modelo de segunda mão reformado. Um jovem garoto equivaleria, digamos, a um Jaguar. Uma garota menos. Um Toyota, talvez. O imperador Nero tinha um tutor chamado Sêneca, que deplorava o tratamento de escravos pelos novos ricos de então. Claro, ele podia estar romanceando o passado, mas há um toque de verdade no que diz. Quanto mais ricos e mais afastados dos seus inferiores, passam a tratá-los cada vez menos como seres humanos. O ligeiro murmúrio é reprimido pela vara. Até um barulho ocasional, uma tosse, um espirro ou um soluço é visitado pelo açoite. A noite toda tem de estar a postos, famintos e calados. Os escravos de antigamente tinham permissão para conversar não apenas na presença dos seus senhores, mas com eles próprios. Hoje nós, romanos, somos muito arrogantes, ofensivos e cruéis. A escravidão era um grande negócio, imenso. Roma tinha muitos milionários e Tácito menciona um prefeito da cidade que tinha 400 escravos em sua mansão. Todo o Império Romano repousava nas costas suadas e surradas de seus escravos. Deve ser horrível ser um escravo numa sociedade onde haja pessoas livres. Portanto, é fácil pensar que os escravos... A única coisa que os escravos queriam era ser livres. E alguns escravos pouparam a vida toda para comprar sua liberdade. É verdade, sem dúvida. E os escravos viviam sempre sob a ameaça de serem açoitados ou crucificados, mortos. Isso deve ter sido horrível. Mas, por outro lado, e os romanos tinham consciência disso... Uma vez livre, você era responsável por achar seu próprio alimento. Assim os escravos eram tratados. Tinha alguém que cuidava deles e uma pessoa livre não tinha. As pessoas livres estavam por sua conta. Não havia beneficência na antiga Roma. E os deficientes ou deformados eram muito frequentemente eliminados ao nascer. Observo que não há orfanatos na antiga Roma. Não havia necessidade de um, não havia necessidade de contraceptivos ou de abortos, porque frequentemente praticavam o descarte das crianças, crianças indesejadas. Não havia absolutamente motivo algum para uma mãe não dispor delas. Era possível isso porque a criança era deformada e, sem dúvida, ninguém criaria uma criança deformada. Eram simplesmente dispostas para que morressem. Onde eram colocadas? Como se livravam delas? Podiam simplesmente levar e descartar no lixão da cidade. Os mesmos romanos que conquistaram o Mediterrâneo, que construíram aquedutos e anfiteatros, também jogavam as crianças indesejadas no monte de lixo da cidade. Mas fosse qual fosse a vida para os romanos comuns, para aqueles que viveram perto da Baía de Nápoles em 79 da Era Cristã, tudo chegou a um fim abrupto e terrível. Em 24 de agosto, o vulcão Vesúvio entrou em erupção. Para os cidadãos de Pompeia e Herculano, o tempo simplesmente parou. Parou para ricos e pobres igualmente. O cozinheiro na lanchonete, a prostituta no bar, os comerciantes de escravos no fórum, os desportistas em suas apostas. Também parou para Marcos, sua esposa e família. Por trás da gloriosa história do Império Romano, uma história de campanhas militares e triunfos imperiais, jaz uma outra história, aquela que realmente moldou as vidas de gente como Marcos.
É a história de Roma conduzida como um negócio mafioso de senadores valendo 30 milhões de dólares que apoiavam um sistema que deixava os pobres irem para a guerra enquanto estimulavam o livre comércio e impostos baixos para os negociantes. Era uma sociedade na qual as famílias nobres ostentavam sua riqueza enquanto a maioria vagava em relativa pobreza. Uma sociedade baseada na desigualdade, no luxo atormentador possível para poucos, desde que a maioria da população não tivesse direitos e pudesse ser enganada com a política do pão e do circo. Uma sociedade que não tinha necessidade de orfanatos nem de contracepção, pois crianças indesejadas podiam ser despejadas no lixo da cidade ou transformadas em escravos. É uma história de milhões de pessoas como Marcos, pessoas que eram efetivamente o Império Romano, mas cuja história é muitas vezes omitida.